Salve, rapaziada, tudo bom com vocês? Mais um CA Prova! Hoje nós estamos trazendo três produtos de edição limitada para vocês da Oreo! E os sabores são de Strawberry Shortcake e de Blueberry Pie. E por último, S'mores! Esses três sabores são bem tradicionais aqui nos Estados Unidos, né? Sim, torta de blueberry é tradicional. S'mores é um doce super, super, super tradicional. E bolinho de morango também é muito tradicional. Olá, esse aqui não tem aquela coisinha pra puxar, né? Lembrando que a primeira que a gente vai provar é morango. E a Abby não é tão fã assim de coisas de morango. Vamos ver se ela vai gostar. Normal, como se fosse aquela bolachinha de morango aí do Brasil que a gente tem aí da Bono. Ou de outra marca qualquer, mas talvez tenha um gosto diferente, né? O cheiro é muito bom, por sinal. É, tá tudo certo, eles continuam vendo que a gente tá olhando por dentro. Pega aí, ó. Ela já abriu o pacotinho. Cada um vai pegar uma. E, galera, parece que eu tô comendo uma bolacha de ET. Olha só. Nossa, baby. Mas o cheiro... O cheiro não tem cheiro de nada pra mim. Não, o cheiro é meio estranho. Acabamos de abrir aqui a de S'mores. Vamos lá, gordinha, pegue uma. Uau! Vamos cheirar aqui. Explicar rapidinho pra eles do que é feito o S'mores. S'mores é um doce feito com uma bolacha de graham cracker, que é uma bolacha daqui, marshmallow e chocolate. E você derrete tudo isso ou no micro-ondas ou... Uma lareirinha, no foguinho. Sim, no fogo. Então, essa bolacha está com um cheirinho de, queimado. E eu já comi. Que todos os s'mores têm. Ó, galera, ela tem a parte branca e por baixo a parte preta, tá vendo? Vamos lá, vamos falar o que a gente achou e notinhas. Strawberry Shortcake, eu gostei muito, eu sou apaixonado por qualquer tipo de doce com morango, mas eu nunca comi esse doce aqui nos Estados Unidos. Eu dou 5 pipocas. Blueberry Pie, também eu nunca comi o doce, mas é gostoso, dá pra comer, mas também não é a melhor bolacha do mundo. Sente o gostinho de leve azedo assim, e eu dou 3 pipocas e meia. A S'mores, eu gostei muito, não lembra o gosto do doce S'mores, porque eu já comi na época que eu e a Abby, lá no Natal, no final do ano, que a gente foi naquela, andando com o carro e você via as luzes e a gente comeu esse doce lá. Mas é muito boa, você sente sim o gosto do chocolate, mas o marshmallow e a bolacha, esquece, não é igual. E eu dou 5 pipocas também. A bolacha de Strawberry Shortcake eu não curti, não foi insuportável. Foi suportável sim, mas não foi gostosa. Então eu dou apenas 2 pipocas para essa bolacha. A bolacha de Blueberry Pie, eu acho que realmente lembra o doce, a torta de blueberry, que é tradicional aqui. Eu já comi várias vezes. Lembrou sim, mas eu acho que o problema foi que a torta tem uma massa um pouquinho mole, né? E essa bolacha tem um biscoito que é crocante, então a textura ficou estranha. E é por isso que eu dou apenas uma pipoca. E afinal, para a bolacha de S'mores, Abby viu chocolate! Acho que realmente a bolacha não transmitiu o gosto do S'mores, mas mesmo assim a bolacha foi sensacional. Eu senti o gosto do marshmallow, eu senti o chocolate, mas eu não senti o graham cracker, que é o biscoito que nós usamos para fazer s'mores. Mesmo assim, a bolacha foi demais, eu dou 5 pipocas, eu daria 10 se eu pudesse. Mas 5 é 10. Ok. Então tá tudo certo. Então é 10, é 100, é 1000 pipocas. E gordinha, diga para nossos amigos aonde nós compramos e o valor de cada uma. As bolachas de Strawberry Shortcake e de Blueberry Pie nós compramos no Target por R$2,99 cada uma. E a bolacha de S'mores nós compramos no Walmart por R$2,88. Ou seja, valia mais a pena ter comprado 3 S'mores.
Com certeza. Se você assistiu o vídeo até aqui, qual que é a hashtag, gordinha? Hashtag S'mores é vida. Se você assistiu, deixa aí um comentário. Se você gostou do vídeo, deixa seu like e favorita. Compartilha com seus amigos. Se você chegou agora, se inscreva no canal. É nóis, molecada. Tamo junto. Misturado. E tchau.